eu acho o seguinte, eu não vejo que esse Centrão ganhou, não. Quem ganhou foi, foram candidatos locais, municipais, que não têm expressão nenhuma em relação ao Brasil. Você vê que o Bruno Covas, ele não sai de São Paulo, não tem prestígio nenhum, mas venceu o grande nome atual que a imprensa diz da esquerda, que é o Boulos. O Boulos é que deu uma doida. O eleitor de São Paulo resolveu colocar ele no segundo turno, porque não tinha outros candidatos. Quem? Celso Russomanno, sabe? Fico criando determinados mitos, que, por exemplo, Jair Bolsonaro, todo mundo está dizendo, Jair Bolsonaro perdeu. Quando ele foi para a campanha, qual foi o programa eleitoral que ele gravou, sabe? As mensagens que ele fez, totalmente diferente da esquerda. Você vê que todo mundo, Fábio Bezerra, Natália Bonavides, foram para a campanha de Marília Reis. Uma campanha que os institutos diziam que ela estava na frente. Na frente. Tentaram fraudar o tempo todo. A Manuela Dávila, lá no Rio Grande do Sul, que Fátima também apoiou ela, ela foi dada a virada dela no sábado, que ela tinha virado. E tinha se comemorado essa virada da Manuela. Então, assim, se criou toda uma narrativa, Boulos estava empatado. Empatado com Bruno Covas, o cara lá de Fortaleza, o Sarto, que é o candidato lá do Ciro Gomes, vencendo fácil. Caiu todas essas histórias. Não é dinheiro, não, pessoal, que os institutos recebem, não é nada disso. A gente está falando aí de discurso e narrativa. Tem aí três pilares: Instituto de Pesquisa, imprensa e a mais fraudulenta de todos, agência de verificação. Esses três geralmente têm o mesmo dono. Tem o mesmo dono, o mesmo grupo, ou laranjas. E aí se cria essa situação. Um diz assim, não, é verdade. O outro diz, então, Manuela virou. Aí, puf, notícia na imprensa toda que Manuela virou, que Marília é a governadora, que... Aí fala, e o Rio de Janeiro? O Rio de Janeiro, o próprio Crivella se auto-derrotou. Pai foi aquele político que não foi preso. Era o que tinha no Rio de Janeiro. Sabe? O Rio de Janeiro já perdeu no primeiro turno. Aí não foi nem Paz, nem Crivella, foi a própria cidade, por uma falta total de candidato. Novo? Um novo não pode. Por quê? Porque o Witzel era novo, preso. Antigo? Não pode. Porque os outros governadores, tudinho, foram presos. Exceto a Benedita da Silva, que, por sinal, por incrível que pareça, é do PT, mas essa daí não tem nada que pese contra ela em termos de corrupção. É fácil criar essas narrativas que estão fazendo o tempo todo, querendo que o presidente Bolsonaro tenha saído enfraquecido. Eu digo a você o seguinte: o eleitorado de Bolsonaro nunca foi maioria no Brasil. Nunca. Passou longe. O que é maioria no Brasil é o antipetismo e o anti-esquerdismo. É a gente não querer ser a Venezuela. É a gente não querer ser a Coreia do Norte. Não querer ser Cuba. Foi isso que venceu a eleição. É aquelas pessoas que iam votar em Alckmin, sabe? Naquele. Oh, o novo. Desculpa aí, Neiva. Vírgula. O novo é uma das maiores porcarias que tem aqui no Brasil. Pede pro pessoal. Pede pro pessoal. Mas é a porcaria da direita. É a porcaria da direita. O novo representa o atleta. Ele não sabe nem o que discursar. Aí fica com essa história: concurso para candidato, aí vamos arrecadar dinheiro. Não arrecada próprio não, mas vamos arrecadar um dinheirinho, coitado, o povozinho pagando R$400, R$5.000 para ser candidato, sabe? É tudo assim. Ninguém quer saber de partido. O único partido que, de fato, existe no Brasil é o PT. O PT existe alas, existe divergência. O problema é que ele é dominado por um Deus. E o povo já disse, Deus morreu. O Deus do PT morreu. Lula morreu desde que saiu da prisão, porque enquanto estava na prisão, a esquerda adora idolatrar bandido. Gosta! Eu sempre vejo a discussão, não, eu sou stalinista, não, eu sou trotskista. São dois bandidos, dois marginais. Esses jovens aí da universidade andam com a boina e aquela camisa de Che Guevara. Assassino sanguinário! Não vale um cibazol. Não vale um cibazol. Mas a esquerda transforma esse pessoal em herói. Aquele Marighella, que aterrorizou na época da ditadura, matava a gente friamente, mas se transformou no herói do jornalismo. É isso que ocorre. Vão se criando as histórias.
um dia desse lá em Mossoró, rapaz, houve um rejulgamento de Lampião. E Lampião foi absolvido. Lampião foi absolvido agora, em 2018, lá em Mossoró. Por quê? Porque a sociedade, eu não vi vereador eleito, deputada federal, no enterro desse policial que morreu. Eu não vi protesto, eu não vi ninguém jogando carrinho de supermercado no meio da BR. Não tinha ninguém jogando. Sabe por quê? Eu acho que, na minha concepção, pelo que eu vi na foto, ele era negro. Vidas negras não importam? Ou só importa se tiver um discurso? Porque o cara era policial, ele não tinha ficha corrida, ele não batia em mulher, tá entendendo? Ele não tinha condenação, nunca foi preso. Então não é do discurso da esquerda. Aí vamos. Aí, se fosse, se tivesse tudo isso, com certeza tinha sido um escândalo. Mas não, um homem de bem, um homem trabalhador, que seu pai também foi ferido. Todo mundo ensinou. Gustavo, isso. Na sua opinião, quem foi o grande vencedor dessa eleição? Quer dizer, se houve algum vencedor nessa eleição, e quem foi o grande perdedor? Olha, o vencedor foi cada candidato que teve mais voto que o outro. Parece muito óbvio, mas muita gente tenta explicar a derrota. A derrota acontece quando um tem menos voto do que o outro. Então, o vencedor foi quem ganhou.